Sabia que o videogame vem sendo utilizado para ajudar no desenvolvimento de crianças, jovens e adultos? É a chamada game terapia, que está fazendo sucesso nos consultórios da cidade. Quem vê Nicolas se divertindo na frente da TV, nem imagina que, na verdade, ele está no consultório em uma sessão de terapia. Os novos videogames que captam os movimentos do corpo se tornaram parceiros dos fisioterapeutas. E a game terapia vem sendo utilizada no processo de recuperação das funções motoras dos pacientes. A game terapia é um recurso novo, né, que traz a realidade virtual para dentro do consultório, para ser uma ferramenta a mais no processo de reabilitação. Ela vem para somar já com as atividades que a gente já usa tradicionalmente, né? Vários jogos disponíveis no mercado ajudam a aumentar a resistência muscular e o condicionamento físico, restabelecer o equilíbrio, além de melhorar as habilidades motoras do paciente. Por isso, a técnica somada ao método tradicional é indicada no tratamento de diversos tipos de patologias ou limitações físicas. Abrange várias patologias e a gente vai analisar quais jogos, quais as formas e o tempo também, que é importante. Assim, você é o profissional, ele geralmente ele não usa a game terapia os 40, 50 minutos de sessão. Ele coloca um determinado tempo, uns 15, 20 minutos já é suficiente para o dia, até para não cansar, não fadigar a pessoa que está sendo beneficiada com o uso. Na primeira sessão da aposentada Jória Medeiros, ela trabalhou o equilíbrio. O tratamento disfarçado de brincadeira de criança foi aprovado pela paciente e mostra que a terapia pode ser aplicada em qualquer idade. Muito bom. Por que foi bom? Porque a gente mexe com o corpo todo, né? Aprovado. O idoso pode praticar. O idoso também, adultos também podem fazer. E assim, gostam, sentem prazer e vê os benefícios da utilização do recurso. A gente trata, faz o plano de tratamento com atividades que deem prazer ao sujeito, né? Prazer àquele cliente. Eu vou avaliar o que ele gosta de fazer, o que está limitando ele a realizar alguma atividade cotidiana dele e trazer ele para o jogo, para que ele se sinta bem, assim, para melhorar a autoestima, a socialização, os movimentos em si que venha a estar rompido devido a alguma patologia, devido a algum acidente, algo que tenha feito essa ruptura da atividade dele. A brincadeira se torna um atrativo a mais e, em meio à diversão, o terapeuta consegue trabalhar a reabilitação do paciente. Nicolas começou a game terapia para desenvolver os movimentos globais e a motricidade fina das mãos. Depois de um mês, escrever, amarrar o tênis ou abotoar a camisa deixaram de ser tarefas complicadas de executar. Ele antes chegou mais quietinho, hoje ele fala, ele gesticula mais, interage mais com as crianças. A questão da motricidade, que ele veio com esse problema de motricidade fina, dificuldade na escrita, dificuldade de abotoar a roupa ou amarrar um sapato. Assim, junto, paralelo com o tradicional, ele vem conseguindo e já com um mês já vê melhoras. A mãe está satisfeita e ele também gosta muito do tratamento, né? Ele gosta de vir para cá, isso que é bom. É muito bom esse jogo. Você começou a jogar, tudo ficou mais fácil? Foi. Então você não quer mais parar de jogar? Para não.